E aí, meus amigos, Alexandre Leps aqui, trazendo para vocês mais um vídeo sobre Monster Hunter Rise Sunbreak. Hoje, um vídeo de atualização em relação ao último que eu trouxe para vocês, referente ao datamine que o pessoal fez do jogo e do que a gente pode esperar para os próximos updates aí de Sunbreak, tá? Então, leve esse vídeo como rumor apenas. Se você não gosta de um possível spoiler, já que muita coisa do que a gente falou no vídeo anterior acabou se confirmando no Title Update 3, recomendo que você não veja esse vídeo, tá bom? Pois bem, lembrando mais uma vez e reforçando, é apenas rumor, tá? Mas os dataminers conseguem as informações ali, né, cavando os arquivos do jogo. Ok? Antes da gente ir para as informações, eu gostaria de lembrar que está rolando aí um sorteio em comemoração da chegada de Monster Hunter Rise para PlayStation, Xbox e Game Pass, tá? Óbvio que o sorteio não vai ser apenas para essas plataformas. Eu estou sorteando aí Monster Hunter Rise, Sunbreak ou Iceborne para qualquer uma das versões disponíveis. Então, o ganhador pode escolher em qual plataforma ele vai querer receber aí a premiação, beleza? O link para o sorteio vai estar na descrição e também tá rolando aí um sorteio de Natal para os membros apoiadores do canal, tá? Um gift card de R$ 50. Quem for membro apoiador vai estar concorrendo aí na data do Natal e ajuda aí para o pessoal poder comprar algum joguinho também dessas promoções de final de ano, beleza? Então agradeço muito a cada um dos apoiadores aí que tem reforçado aqui a sua ajuda no canal para a continuação do nosso conteúdo, beleza? Pois bem, indo agora para o assunto principal do vídeo, se você não viu o vídeo anterior, onde eu trouxe, né, o datamining que o pessoal tinha feito de monstros que podem chegar nos próximos updates, eu vou deixar o link aí para que você possa assistir, tá? Vai estar linkado aí, vai estar na descrição também. E o update em relação a esse data mining, basicamente, é que o pessoal cavou ainda mais ali, tá? Agora nos arquivos do Title Update 3 e encontraram informações aí referente ao Amatsu. O Amatsu que já vem sendo especulado já há um bom tempo, né? E dessa vez a informação encontrada dentro do jogo foi uma insígnia, né? Na verdade, uma medalha que você ganha por derrotar, no caso, um monstro com o nome dele em japonês, tá? Eles encontraram lá a referência dessa medalha com o nome dele em japonês, fazendo a tradução. É o Amatsu, tá? Basicamente, essa foi a referência que os dataminers encontraram aí, mais uma vez apontando que ele realmente deve chegar em Monster Hunter Rise Sunbreak. E outra coisa que eles encontraram foram recompensas referentes a investigações de anomalias de nível 200 e investigações de anomalia de nível 300, ou seja, se você estava pensando que o nível 200 de investigações de anomalia seria o nível final, né, que chegou aí no Title Update 3, tudo indica que nos próximos updates a gente vai ter aí ainda uma escalada de nível de investigação até o nível 300, tá? Basicamente, não sei se vai ser já no Update 3 ou no Update 5, mas é bem provável que, ó, desculpa, no update 4 ou no update 5, né? Bem provável que no update 4 eles já subam novamente para o nível 300, tá? Essas duas coisas foram, né, duas novas descobertas nos datamines, e aí eles continuaram procurando novas informações e acharam mais algumas coisas, tá? Qual foi o próximo update que eles conseguiram aí, de informações, procurando ali nos arquivos? No caso, agora foi um dataminer chamado Burning Flare X. E
ele tem algumas informações mais acuradas, pelo que eu pude entender, de monstros que estão para vir nos próximos dois updates. Então, para o quarto update, né, o Title Update 4, segundo as informações que ele encontrou no Title Update 3, viria um monstro que retorna, um Elder Dragon que retorna, e esse monstro seria a Velcana, tá? Eu lembro de comentar com vocês que viria um monstro do Monster Hunter World Iceborne. E segundo esse dataminer, o monstro vai ser a Velcana. Não conseguem ter certeza se vai ser uma versão normal, uma subespécie ou uma variante. Se isso aqui se confirmar, eu particularmente gostaria que fosse uma versão diferente da Velcana, né? Porque, no meu ponto de vista, a Capcom não deveria trazer um monstro que é tão marcante ali do Iceborne, que é um jogo ativo ainda, né? A minha visão é que quando um jogo ainda está ativo, com os players jogando muito aquele jogo, a Capcom deveria deixar um monstro que é tão especial para aquele jogo mais focado lá, até para ter motivos para as pessoas poderem comprar aquele jogo e, sabe, ser um monstro meio que exclusivo por um tempo daquele jogo. Então, se essa informação for verdadeira e a Velcana vier, pelo menos eu gostaria que fosse uma versão diferente, né? Uma subespécie, uma variante daquela que tem lá no Iceborne, para oferecer uma luta diferente do que a gente já teve lá. Porque vira e mexe, pelo menos eu estou jogando bastante ainda o Monster Hunter World Iceborne. Então, se é para eu enfrentar a Velcana, pelo menos traz algum movimento novo, traz uma espécie diferente daquela que a gente já tem no Iceborne, tá? Esse é meu ponto de vista. Segundo o monstro que chegaria no Title Update 4, segundo o Dataminer, seria o Rising Crimson Glow Valstrax, tá? Então seria a versão Rising do Valstrax chegando aí no Title Update 4. Seriam esses dois monstros por enquanto, que, segundo ele, tá? Já no Title Update 5, aí sim chegaria o Amatsu, que já está referenciado pelas informações que eles levantaram, né? Chegaria o Malzeno, que também não se sabe exatamente, deve ser uma versão Ryzen, né? Eles não conseguiram detalhar também como seria essa espécie do Malzeno, só sabem que é um Malzeno, no Title Update 5, chegaria também o Shigaru Magala, tá? Muito provavelmente a versão Ryzen dele. Então, não sabemos exatamente que versão de Velcana chegaria, nem que versão exatamente do Malzeno, se seria uma subespécie, uma variação, tá? Do Malzeno. E da mesma forma, o Shigaru Magala, basicamente. E muitas coisas, segundo os dataminers, indicam que o quinto update pode ser o último update de Monster Hunter Rise Sunbreak. Posterior a ele, a gente receberia apenas eventos comuns, né? Os eventos que chegam toda semana aí continuariam chegando. E de repente alguma collab também, né? Collabs que poderiam chegar, mais title updates mesmo, desses grandes assim. Eles acreditam que o quinto title update seria o último a chegar, tá? Mas é óbvio, a gente vai ter que esperar chegar até lá, porque no roadmap diz que continua, né? A gente vai ter que esperar a Capcom meio que expandir ali o mapinha do roadmap, ok? Vou colocar aqui na tela para vocês, ó. Tem algo até curioso no roadmap, que no caso a gente sabe que o quinto, né, que é especulado como o último, ele vai chegar na primavera. E
Isso coincide com a data que Monster Hunter Rise Sunbreak, né, a grande expansão, vai chegar também para Xbox Series X, S, Xbox One, Windows, PlayStation 4, PlayStation 5. Ou seja, eu acredito que a Capcom não vai demorar para lançar a expansão, porque eu acho que eles estão pensando em lançar esse Free Title Update 5 sincronizado em todas as plataformas. Eu acredito que eles vão fazer isso. E para isso acontecer, Sunbreak já tem que ter sido lançado nas plataformas PlayStation, Xbox e Game Pass, e tem que ter um tempo pelo menos suficiente para o pessoal já ter zerado o jogo e ter começado a parte do endgame. Então eu desconfio que eles não vão demorar para lançar Sunbreak, tá? Vai ali do mês de abril, maio e junho. Eu não duvidaria deles lançando já no mês de abril para o pessoal conseguir finalizar a campanha e até ter um certo hype, digamos assim, pelo Title Update 5 para poderem jogar juntos e todas as plataformas terem esse Title Update 5 no mesmo dia. Tá? Faz sentido para vocês isso que eu tô falando? Eu acho que sim, né? Então, vamos ver se nos próximos meses isso se confirma ou não, tá? Mas do ponto de vista de marketing, do ponto de vista de vendas, faria muito sentido você alinhar o Title Update 5 em todas as plataformas. Eu acho que até ajudaria a vender também mais a expansão aí, com a Capcom fazendo algum tipo de marketing do Title Update 5, né? E expandindo, quem sabe a gente não tem alguma collab, alguma coisa interessante planejada para posterior o lançamento ali do Title Update 5, né? Que é uma boa collab, umas collabs bem feitas aí após o Update 5, que segundo a especulação dos data miners, né, seria mais eventos, não grandes updates, né? Vai depender da Capcom expandir isso aqui, mas se ela fizer boas collabs a partir desse momento aqui, que o título está em todas as plataformas, é uma forma de estimular também a venda da expansão e do próprio jogo nessas plataformas, tá? Então, faz sentido para mim o Title Update 5 ser sincronizado em todas as plataformas e vamos ver se isso se concretiza ou não, beleza? Basicamente é isso que eu tinha de informações para vocês. Se surgir alguma coisa nova aí, provavelmente agora vai ser a partir do Title Update 4, que o pessoal vai fazer data mining novamente, procurar novas informações. E aí eu vou atualizando vocês aqui no canal, beleza? Se você gostou do vídeo, importante deixar sua avaliação, ajuda demais aqui. Comentário, né? Se você gostaria de ver o Kana no Sunbreak, queria saber a opinião de vocês. Sobre o que eu comentei também, né? De trazer um monstro de um jogo que tá super ativo ainda, que é o Iceborne. Se vocês acham que poderiam ser outros monstros, ou se vier mesmo, se gostariam que fosse uma variante, uma subespécie, algo do tipo, deixem aí nos comentários. E sobre o que tá por vir também aí nos updates, queria a opinião de vocês. Se você quiser ajudar esse canal, apoiar esse canal, considere se tornar um membro apoiador. Tem um botãozinho azul aí, tá? Dá uma olhadinha, você ajuda muito a continuidade aqui do trabalho. E eu sempre deixo também aí na descrição uma planilha com as lojas que eu sou afiliado, AliExpress, a Amazon, Submarino, Americanas. Eu deixo uma tabela organizada, sempre vou atualizando alguns produtos legais aí de games, tá? Que estão em oferta, os mais procurados e tal. Você usando o link de um desses produtos qualquer ou de alguma dessas lojas que eu deixo aí na recomendação, você ajuda o canal sem pagar um centavo a mais, tá?
ajuda demais mesmo, então dá uma conferida aí e corre, participa do nosso sorteio também, que vai acontecer aí do Monster Hunter Rise e também Iceborne, fechou? Então é isso, meus amigos, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu e fui!